Bom, então hoje eu vou tentar explicar para vocês o que é autoescrita. A autoescrita é uma ferramenta de pesquisa sobre si mesmo. É um método de pesquisa, um sistema de pesquisa sobre si mesmo. E aí ela tem algumas práticas. Ela tem algumas práticas que você vai fazendo e é um percurso, né? Ela não tem um tempo certo, ela não tem um limite, não são 5 aulas, não é nada disso. É um percurso. E a autoescrita, para entender melhor como é que essa pesquisa sobre si funciona, você tem que entender, eu tenho que explicar para vocês. Eu tenho que explicar, assim, no que ela está apoiada, assim. Ela não veio do nada, eu não inventei esse negócio, assim, acordei um dia e tive essa ideia, claro que não. Então ela tem, eu penso ela da seguinte maneira. Ela tem um princípio de pensamento, assim, de fundo, tipo um pano de fundo dela, lá no fundo, assim, um princípio, uma espécie de paradigma, assim. E ela tem 3 bases conceituais nas quais ela se apoia diretamente. Então isso aqui é uma coisa indireta, assim, sabe? Ah, então tem aquela ideia lá no fundo lá, e aqui tem umas 3 bases conceituais. E aí eu vou explicar essas 4 coisas para vocês hoje. Para a gente poder continuar esse trabalho aqui no Salva Vidas, que esse negócio chama Salva Vidas, eu vou estar um pouco assim, sempre apoiado nessas 4 coisas. Então é bom saber, né? Para entender como é que esse canal funciona, tá? Então vamos lá, eu vou explicar. Esse primeiro princípio básico é a filosofia. A filosofia, minha formação original em filosofia. E eu penso as coisas usando a filosofia sempre. O que quer dizer filosofia? Filosofia é uma porrada de coisa, um negócio enorme, gigantesco, mas para mim a filosofia tem uma coisa fundamental, que é assim, a ideia de nunca parar de perguntar, nunca assumir uma coisa como dada. Nunca assumir, ah, então isso é aquilo. Né? A gente não para nunca de perguntar. E aqui, se tudo caminhar bem, a gente não vai parar nunca de perguntar. Na pesquisa sobre si, você não vai parar nunca de perguntar. Você não chega a uma resposta, pum, fechei, a resposta é essa. Não, se aconteceu isso, a gente está errado. Se eu te disse alguma coisa assim, absoluta, assim, que é assim, eu estou enganado. Então, essa é a primeira coisa, não parar nunca de se perguntar, e aí tem a ver com a ideia da dialética, né? Que uma coisa produz um outro pensamento, que produz um outro pensamento, que produz um outro pensamento. Ou a dialógica, né? A lógica do diálogo, né? E essa ideia de que tem uma espécie de, assim, uma suspensão dos valores. O que parecia certo e errado, a princípio, isso é uma ideia que a gente vai voltar a ela várias vezes, no campo moral, assim, da moralidade, o que é certo e errado, mas não só o certo e errado, o absoluto, que parece uma coisa dada, a gente vai suspender um pouco, falar, mas e se? Será que é? Será que é? Será que é? E se perguntar. Então esse é o princípio básico. Aí tem 3 coisas, e aí tem coisas que a autoescrita, ela meio que pega diretamente, assim, né? Maneiras e ferramentas de pensamento, conceituais mesmo. A primeira é a narrativa. A autoescrita entende a vida como uma narrativa, como um modelo narrativo. E aí, de novo, tem a ver com a minha formação, como dramaturgo, roteirista. E aí, o que quer dizer isso? Quer dizer que a ideia de pensar nossa vida, como uma história. O que quer dizer como uma história? Quer dizer que ela tem alguns elementos que compõem uma história. Ela tem um arco, né? Ela tem um percurso, ela tem personagens, ela tem um jogo de força entre personagens, ela tem conflito, né? Ela tem figuras que representam forças nesses conflitos, ela tem episódios, ela tem passagens, tem atos, períodos, né? Ela tem uma passagem de tempo, tem uma série de elementos que a gente vai usar aqui na autoescrita, que a gente usa sempre na autoescrita para pensar a nossa vida como uma história, um pouco como uma história, entende? E aí tem uma coisa específica dessa maneira de pensar a vida como uma história, porque é uma história na qual você é o personagem central, né? Você é o protagonista dessa história, mas então se a gente está construindo essa observação sobre essa história, a gente também é observador dessa história. Então a autoescrita faz esse jogo de você ser espectador e ator ao mesmo tempo. Espectador e ator ao mesmo tempo dessa sua história, sabe? E também o sujeito que constrói essa narrativa, né? Então, nesse sentido, o dramaturgo, né? O narrador dessa história. Então você vai alternar esses vários lugares, essas várias posições em relação a essa história. Mas sempre pensando, tem sempre conflito, né? Tem um jogo de forças, né? Tem conflito, tem episódio, tem cena, tem personagens, tem funções das personagens, tem arco dramático, tem esse percurso, né? Tem passado, atualidade e futuro. Tudo isso que a gente entende numa história, quando a gente conta uma história, tudo isso vai estar presente na autoescrita. É muito importante que a gente guarde esses conceitos, a gente vai voltando a eles aos poucos, à medida que eles forem se fazendo necessários nesse nosso percurso aqui
nessa aplicação, porque o Salva-Vidas é uma aplicação da autoescrita a questões concretas da vida, assim, né? Então é assim, é como se fossem pequenas boias, né, que sobem e a gente pode agarrar nelas. Então é isso. Esse é o primeiro campo conceitual no qual a autoescrita se ampara diretamente, a narrativa, as ferramentas da narrativa. O segundo é a psicanálise. A psicanálise, que também é fundamental na minha formação, a psicanálise como entendimento de que essa narrativa, de que essa historiografia, ela não é consciente, né? De que ela tem bases inconscientes, de que esse jogo de forças, esse conflito entre essas forças, eles acontecem numa espécie de teatro inconsciente, né? E aqui eu estou falando especialmente da psicanálise freudiana, não que eu não vá usar aqui psicanálises de outros autores, assim, né? De outras pessoas que me interessam, mas o grosso da autoescrita está fundamentado na psicanálise freudiana. Nada contra a galera que é das outras linhas, tudo certo, que eu gosto mesmo do Freud, até porque eu acho que o Freud pensa em conflito, ele pensa em termos muito narrativos, assim. Então eu gosto, eu acho que serve pra gente aqui. Mas então é a ideia de que tem um conflito básico, né, acontecendo na gente, ou vários conflitos acontecendo na gente, várias ambivalências, né, vários choques de necessidades diversas, né, que lutam dentro da gente, uma luta dentro da gente acontecendo, e que essa luta é inconsciente em grande parte, né, que a gente não tem acesso a ela e que parte do nosso trabalho é entender esses campos inconscientes. O que quer dizer que a gente tem alteridades dentro da gente, né, que a gente tem coisas que não são assim tão familiares dentro da gente, que a gente não reconhece e que dá trabalho reconhecer, que dá trabalho assumir, que dá trabalho perceber esses outros atores, esses outros personagens que existem dentro da gente mesmo, entendeu? Então a gente é múltiplo, né? A gente é múltiplos personagens. A gente tem muitos vetores dentro da gente, né? A gente tem muitos vetores dentro da gente que a gente preferiria talvez não reconhecer, mas que a gente vai se dar esse trabalho de reconhecer porque isso pode mudar a nossa vida, a maneira como a gente atua na nossa vida. Então, não é à toa que a gente vai fazer essa pesquisa dos campos inconscientes usando a psicanálise, porque essa pesquisa modifica a maneira como a gente atua na nossa vida, porque é sobre isso, no final das contas, viver uma vida menos cretina. Então, isso vai modificar essa maneira como a gente enfrenta a vida. E aí, o terceiro campo conceitual é a neurociência afetiva. A neurociência é um troço enorme, super interessante, tem muitas linhas da neurociência. Mas aqui a gente vai se concentrar num campo específico da neurociência que se chama neurociência afetiva, que é a neurociência que estuda os afetos, que estuda os afetos, né? Que estuda os nossos sistemas afetivos e a partir daí nossas emoções, nossos sentimentos, né? Especialmente uma linha da neurociência afetiva que está ligada à tradição do Panksepp, do Jak Panksepp, que é um pensador que já morreu, né? Um teórico, um pesquisador e tal. Que morreu em 2017, mas que cunhou esse termo neurociência afetiva. Ele inventou esse termo, é muito recente, na verdade, é da década de 90. Eu vou botar aí embaixo o livro inaugural disso, né, dele, que se chama Neurociência Afetiva, e vou botar também o livro mais atual dele, que eu sempre indico, que eu acho que é muito legal, de 2012, para entender o que são os afetos. A gente vai usar isso o tempo todo. Por quê? Porque vai vendo, né? Então tem a ideia de que a vida pode ser pensada em modelo narrativo, depois a ideia de que essa narrativa tem campos inconscientes na psicanálise, e depois isso que a neurociência afetiva traz, que é qual que é a natureza desses campos inconscientes, desses afetos, desses impulsos, desses vetores que dão origem a esses conflitos. E aí é que a neurociência afetiva serve para a gente, para entender o que que são esses afetos, para entender que troços são esses. E é disso que a gente vai falar muito aqui, né? Das nossas necessidades afetivas. Eu vou falar disso um milhão de vezes, as necessidades afetivas e o conflito entre essas necessidades. Mas então, eu queria gravar esse vídeo aqui hoje para explicar essa base da autoescrita, assim, que não é uma coisa do nada, não é uma coisa à toa. E a gente tem esse vídeo aqui como acordo, né? Então é nesses termos que a gente está trabalhando. Beleza, entendi. Tem outras maneiras de olhar a vida, tem outras maneiras de olhar o nosso funcionamento psíquico, o nosso funcionamento prático, nosso comportamento, nossos afetos. Tem outras maneiras de olhar, muitas, muito legais. Várias maneiras de olhar. Aqui a gente está agora usando essa perspectiva, mas lembra, tem um primeiro princípio: nada disso é absoluto, né? Tudo isso pode ser suspenso. Então a gente está usando isso, a gente está se utilizando desses campos conceituais como ferramentas para olhar a vida, né? A gente se utiliza deles, é isso que a gente faz. Essas ferramentas têm que servir para a gente, não a gente servir a elas. Na medida em que elas funcionam para a gente, que elas enriquecem a gente, que elas nos ajudam, se elas começam a atrapalhar a gente, tem alguma coisa de errado. Então elas estão sempre, sempre
assim, a gente está sempre olhando para elas, confiando nelas, mas colocando elas em questão. Nada é absoluto, nada é dogmático, entendeu? A gente está aqui pensando a vida, tentando fazer uma vida mais legal, mas sempre botando as coisas em questão, sacou? Então tenha isso como base, mas lembra, é uma maneira de olhar, tem muitas maneiras de olhar, nada do que eu estou falando aqui é absoluto. São maneiras de olhar a vida, tá? E a autoescrita vai seguir por esse caminho, tá bom? E o salva-vidas aqui também. Então era isso. Amanhã a gente conversa mais. Tchau, gente. Até já.